Nosso decore nascia Luz Iluminato Design em Ribeirão Preto com uma convidada muito especial, arquiteta e designer de interiores, Suzy Tavares. Com muitas e muitas dicas hoje, Suzy. Ah, é isso aí, Lelinha. Hoje a gente vai aproveitar e a gente vai desbravar esse mundo da iluminação, que é num assunto que a gente está precisando muito, que é o home office, né? Vamos trabalhar com isso hoje, mostrar pro pessoal o que, que é legal, o que, que não é, o que, que funciona e o que, que não funciona? Oba! Vamos lá! É agora aqui na Ceia Luz. E você trouxe um tema mais que especial pro momento em que vivemos e estamos vivendo, e acredito que vamos viver ainda por muito tempo, que é o home office. Isso, eu acho que agora é um caminho sem volta, a gente vai caminhar mesmo pro trabalho híbrido, então é flex. Você vai trabalhar na sua casa quando quiser, e quando quiser você pode ir para uma reunião no escritório, mas essa flexibilidade faz com que a gente comece a olhar para o home office como um objeto do desejo hoje. Hoje você precisa ter um espaço para trabalhar, onde seu corpo, sua mente, seus negócios fiquem saudáveis, né? Então a gente precisa equilibrar várias situações aí, que é o que pega. Então a gente pensa em ergonomia, a gente pensa em temperatura, a gente pensa em ruídos e a gente tem o que? A iluminação, que é uma das protagonistas, digamos assim, desse ambiente, dessa atmosfera toda. Olha que legal! E a gente não imagina, a gente, que eu digo nós, não imaginamos, vocês como profissionais têm essa sacada, esse conhecimento. Suzy, significa, quer dizer então que a iluminação, ela tem um papel importante? Importantíssimo, porque a iluminação, ela trabalha com o nosso ciclo circadiano. Então você, pela luz natural ou artificial, você aumenta seu índice de estresse, você diminui a produção de melatonina do seu organismo, aumenta o cortisol, causa uma fadiga ocular. Então assim, a iluminação é essencial para um bom rendimento, para uma boa produtividade e para menor estresse no trabalho. A gente cuida muito bem disso. Olha só, gente. Então a gente começa agora com dicas e mais dicas com Suzy Tavares. Vem com a gente. Bom, Suzy, a Ceia Luz é um universo de coisas. Eu acho que dá para ilustrar muito bem todas as dicas que você vai trazer pra gente. Que, por sinal, eu tô curiosa para saber quais são elas, por onde a gente começa. Bom, pela quantidade. Gente, como é que eu sei quanto de luz, quantos watts que eu preciso no meu ambiente? Então, assim, é uma continha básica que a gente faz. Você pega a metragem, sei lá, você tem 4 por 5, 20 metros quadrados. Você multiplica por 16 e aí você tem o número de watts. Nesse caso, 20 vezes 16, 320. Então, a gente precisa de 320 watts. E aí, como é que a gente faz para distribuir isso? Porque o grande segredo não é você chegar e colocar, sei lá, 3 lâmpadas, 3 spots de LED e dando essa quantidade de watts. Não, você tem que distribuir. Porque hoje a gente erra muito na hora de iluminar uma área de trabalho, porque a gente tem um conceito equivocado que a luz tem que estar direcionada na mesa, na estação de trabalho. Isso não é real, porque quando eu estou aqui, ó, embaixo da luz, eu estou projetando sombra justamente aonde eu preciso de iluminação. Ai, olha que legal, é verdade. Sim. Quer dizer, na hora que você joga a luz em você, você está projetando sombra. Então, assim, isso cria um desconforto. Você vai estar exigindo mais, né, da sua visão. Então, na realidade, o que, que a gente precisa é de uma luz difusa no ambiente. Suzy, o que, que é luz difusa? Como o próprio nome diz, ele precisa de um difusor. É como se tivesse um acrílico, um vidro na frente. A luz não tem esse brilho que agride quando ela fica diretamente exposta na gente. Então, assim, isso cria uma atmosfera homogênea, a iluminação como fica essa, por exemplo. Isso daqui ela é. Os perfis de LED também são, né? Ele sempre tem um vidro ou um acrílico branco criando esse ele
bloqueia aquele feixe direto de luz. Entendi. Que é o que provoca sombra e um desgaste no globo ocular, digamos assim, né? Quer dizer que, então, é importante você ter... Vamos ver se eu entendi que eu estou representando vocês aí de casa, né? Quer dizer que você, quando tem essa luz, que é essa luz que vem, né? Difusa. Essa luz que não é essa luz da lâmpada, digamos isso, assim. Tem algo que protege isso, a lâmpada. Ela tem esse difusor que a gente chama. Aqui, Lelinha, por exemplo, ó, isso daqui é uma iluminação direta. Ela não é difusa. A lâmpada tá toda aqui. Isso aqui já é uma iluminação difusa. Então, entendi. Olha como isso é agradável, não é tão agradável, porque ela agride, né? Na hora que você olha, tem todo esse brilho, e isso aqui não. Entendi. Então, essa luz ambiente é importantíssima. A gente, nesse cálculo que a gente fez de 320 watts, imagina, eu posso distribuir, o segredo é esse. Você distribui a iluminação em vários pontos. Então, a gente faz uma geral com uma base tipo 70, 60% da quantidade de watts que a gente precisa e depois a gente distribui. O que a gente vai precisar nesse ambiente de trabalho além dessa iluminação uniforme? A gente vai precisar de uma iluminação que a gente chama de tarefa. É o foco direcionável. Então, você imagina que isso pode ser essas luminárias de mesa comum, articulada, onde você vai ler um documento, você precisa de uma luz pontual, mas que ela não esteja agredindo o seu olhar. Ela é só uma iluminação de foco. Uhum. Então, a gente usa muito isso, uma iluminação de mesa, uma luminária, ela pode ser essas de chão, com braço articulável, que aí você coloca na sua mesa, na hora que você não quiser, você pode estar iluminando um objeto, um quadro. Então, isso também cria uma atmosfera bem gostosa para trabalhar. E depois a gente tem objetos que a gente pode usar como abajur. Entendi. Uma iluminação mais quente, porque... muita gente me pergunta qual cor que a gente usa de iluminação na área de trabalho. Porque a luz amarela, com certeza, ela é mais aconchegante. Mas na área de trabalho, a gente precisa de uma luz um pouquinho mais forte. Aí a gente vai para o branco ou para a luz azul. Só que você não precisa usar em todo o ambiente isso, porque senão fica muito claro, fica muito frio. Então, assim, às vezes você pode ter um abajur para ter uma luz mais suave. Então, no passar do dia, você vai sentindo, você vai tendo a percepção de que, nossa, eu vou começar a dar uma acalmada, eu vou tirar essa luz forte, se você tiver um dimerizador, o dimmer é aquilo que você controla a intensidade da luz. Então, você começa o dia, tá, joga lá em cima, né? Você fala assim, nossa, é o dia que vai estar aqui. Se você tiver uma iluminação natural, aproveita disso, que é muito importante também. Mas caso não, você aumenta mesmo a luz ambiente e depois você vai diminuindo. Mas tenha um cantinho com uma iluminação mais amareladinha, que é aquela hora que você vai olhar, você vai levantar, vai tomar um café, você vai falar no telefone, alguma coisa, você precisa sair daquele ambiente pesado, assim, né? Deixa eu dar uma... Uma respirada. Não, porque tem sala de trabalho que você entra que parece que você tá num consultório odontológico, né? Eu acho essa luz branca, fria, luz azul, né, que você mencionou, que é... Ela é... Não sei se eu poderia dizer cansativa, mas é a sensação que eu tenho. Tem um brilho muito forte. Eu procuro muito usar a luz, ela morna, não fria assim. Ela mais morna e vou pro amarelo sim, porque tem, dependendo da... Então, desculpa te interromper, mas como é que é isso? Como é que é misturar? Então, é muito tranquilo hoje. As pessoas falam assim, ai, porque tem que ser todo branco ou todo amarelo. Não, não é assim. Você pode trabalhar com os focos direcionados mais no tom assim amarelo e a difusa branca. Então ali, ó, por exemplo, a gente tem uma luz branca nesse globo. E nada me impede de ter algum objeto. Olha que pendente lindo esse, com uma luz indireta amarela. É, sabe, já, hoje não tem aquela coisa que você tem que manter sempre esse mesmo padrão. Pode misturar.
você só vai ter que ter, assim, um bom senso na hora de distribuir isso. Não vai ficar alternando uma e outra, que aí não fica bom. Mas, por exemplo, essa luz difusa que você mostrou desse pendente, né? Que você mencionou que é uma luz branca. Ela, eu não sei se é por causa das outras luzes que tem aqui, mas eu não tenho aquela sensação daquela luz brancona. Não tem, porque ela é difusa, porque tem esse acrílico bloqueando o feixe dela. É diferente de você olhar direto, aí você ia ver branco. Essa é a história da iluminação difusa, dá essa quebrada. Isso que deixa calmo o ambiente, que deixa tranquilo. Olha aquela luminária aqui, de pé, de chão. Olha que lindo. Então, assim, ela tem uma iluminação toda difusa. E olha como é gostoso, agradável olhar para ela. É diferente de você ficar olhando para uma iluminação direta, né? Então, é mais ou menos isso. Temos pendentes também. Aqui atrás, ó, a gente tem esses pendentes todos com luz difusa. Olha que lindo que fica isso. Então, assim, isso tem placas de LEDs, aquelas plaquinhas de LEDs, tipo, que a gente usa muito, esse estilo assim, ó. Isso é luz difusa, sempre tem um acrílico. Então você pode colocar, distribuir de várias formas essa luz difusa, e aí você usa algumas pontuais para completar a iluminação e ficar mais aconchegante. Suzy, você acabou de falar de LED. O que você diz pra gente sobre a questão da economia? Porque o LED hoje todo mundo fala, né? E sabe-se que realmente é uma luz que traz economia. Traz. Além da alta durabilidade. Então, assim, por mais que o investimento inicial, na hora que você vai comprar uma placa de LED ou um perfil ou uma luminária, ele tem um custo um pouquinho maior. Tem, mas a durabilidade é muito maior também. Então ela se paga e a economia é realmente comprando LED. Eu tenho certeza que esse investimento vale a pena. Agora, Suzy, nós falamos de economia, de pontos de luz, de cores. O LED, ele também tem cores diferentes? Tem o branco, tem o amarelo? Tem. Tem a intensidade, né, da lâmpada. Então, a gente tem de 3.000K, 4.000K. Então, o LED tem essa mesma gama. Bom, trouxemos muitas dicas, falamos de economia, de cor, de luz difusa, enfim, tudo isso para criar um home office mais agradável. É importante, então, Suzy, que as pessoas fiquem atentas à iluminação do home office? Isso, é exatamente isso, Lelinha. Se atentem à iluminação natural, que também traz o bem-estar, essas iluminações distribuídas no ambiente, isso tudo faz com que você tenha uma qualidade de vida melhor dentro do ambiente que você está trabalhando. Que legal, querida. Muito obrigada pela sua presença aqui. Eu que agradeço o convite. Muito obrigada. Obrigada, Cia Luz, também, por estar dando essa oportunidade de a gente estar orientando, né, o pessoal que está num momento necessitando dessas informações. É isso aí, minha querida. E fica aí os nossos agradecimentos à Cia Luz, Iluminato Design, que traz pra gente muito mais do que uma convidada especial, mais dicas e mais dicas pro nosso decore e pra você. Música.